Esse é mais do trabalho. Estamos aqui, estou com o amigo Jorge aqui, nesse grande evento da PIB de Nova Iguaçu, Expor Mundiais. E agora eu quero mostrar a você, amigo internal, pelo programa Espaço Gosta, pode mostrar aqui o seu time. Estava apenas começando, o trabalho está começando agora e está indo até 20 horas, não é isso, Jorge? Isso. O que você diz com respeito a esse trabalho, Jorge? É um trabalho de grande evento, de grande elevo espiritual, não é isso? Sim, a sua responsabilidade como servos de Deus, de responsabilidade de fazer as funções. Nós não podemos ir, mas podemos sustentar quem está lá. Então hoje nós, como igreja, primeiro e Santo Brasil, queremos sustentar os nossos missionários que estão lá, aonde os povos não foram ainda alcançados. Nós estamos aqui no Brasil, preocupados com outros países, né? Através do tudo, através do nosso povo, nós vamos dar uma participação. A primeira pessoa, através do pastor de Galo, aí, Patrônio, é a igreja no Brasil que mais contribui com missões, sim, tanto nacionais como mundiais, hein, Jorge? Isso, o nosso alvo de 150 mil reais. Estamos aqui, estou com o amigo Jorge aqui, nesse grande evento da PIB de Nova Iguaçu, Missões Mundiais. E agora eu quero mostrar a você, amigo internal, pelo programa Espaço Gosta, pode mostrar aqui o seu time. Estava apenas começando, o trabalho está começando agora e está indo até 20 horas, não é isso, Jorge? Isso. O que você diz com respeito a esse trabalho, Jorge? É um trabalho de grande evento, de grande elevo espiritual, não é isso? Sim, a sua responsabilidade como servo de Deus, responsabilidade de fazer as funções. Nós não podemos ir, mas podemos sustentar quem está lá. Então hoje nós, como igreja, primeiro e Santo Brasil, queremos sustentar os nossos missionários que estão lá, aonde os povos não foram ainda alcançados. Nós estamos aqui no Brasil, preocupados com outros países, né? A primeira pessoa, através do pastor de Galo, aí, Patrônio, é a igreja no Brasil que mais contribui com missões, tanto nacionais como mundiais, hein, Jorge? Isso, nosso alvo de 150 mil reais. Amigo internauta, aqui é Samuel Gonçalves com o programa Espaço Gospel, de todos os sábados a partir das 17 horas. Esse programa vai até às 18h30. Já há 7 anos no ar, pode o mundo ver Cristo em ti pela c4tvweb.tv. Conforme vocês estão vendo aí, temos viajado em várias cidades, em vários estados. E você pode aguardar que nós estamos para apresentar a você muito mais novidades. Aproveito para dizer a você que tem vontade de vir aqui, não sei porquê, se inscreva 99008-3228. Esse é o nosso zap, 021-99008. 2228. Estamos contando contigo. Pode vir. Nós estamos se apresentando ao mundo. Já temos apresentado muitas pessoas. É o nosso trabalho, porque trabalhamos diferente. Boa tarde, amigos internautas. Alô, amigos internautas, boa tarde. Mais um programa pela C4 TV Web. Pode o mundo ver Cristo em ti. Espaço Gospel oferecendo para você novidades, curiosidades. Este dia de sábado, lindo sábado, com uma temperatura de 18 graus, é isso, no Rio de Janeiro, em Minas 11, em Mato Grosso 8. Vamos falar para você que nós estamos apresentando Espaço Gospel, hoje 22, às 17 horas e 17 minutos. Nós estamos dizendo a você
internauta, que nós viemos de uma semana de eventos, de muitos eventos. E por falar em eventos, nós estamos no meio do Capelão, no dia 22, hoje estamos na Faculdade Unig, junto com o pastor presidente, o pastor Wilson Lima, um grande evento neste momento, iniciando ali. Nós estamos convidados para chegar até lá, nós vamos chegar de lá. Ao chegar, nós vamos falar para você, internauta, o que vem acontecendo no mundo através da capelania. Capelania, os cuidados próprios, cuidados da família, cuidados da sociedade, cuidados urbanos, cuidados dos terremotos, dos maremotos. Nós precisamos estar sempre juntos ou à disposição, caso sejamos convocados. Capelania, FECAP, Federação Nacional de Capelania. E hoje estaremos na Unig, Faculdade de Nova Iguaçu, a partir das 18h30, embora o evento vai começar, já está começando agora às 17h15, 17h20. Mas eu queremos dizer que nós precisamos dar mais tempo para a família, né? Quantas vezes nós usamos nosso tempo para nós? Alguns com questão de cultura, outros por questão de descasos, outros por questão de falta de humanidade, humor. E essa família que nós falamos é a família de Deus. Todos nós somos a família de Deus. Basta nós aceitarmos ser. Nosso amado irmão, nosso vizinho, nosso parente, nós somos família. Hã? Mas será a nossa família mais próxima. A nossa família mais próxima, nossa esposa, nossos filhos, né? Essa é a nossa família, cada um tem sua família, né? E os outros são parentes, né? Mas na linguagem bíblica, eclesiástica, família de Deus. Eu quero fazer parte da família de Deus. Meu pai e meus irmãos são os que fazem a vontade do meu pai que está no céu. Essa é a família de Deus. Não é bíblico? Você já assistiu, já viu falar desse versículo? Existe na Bíblia. Meu pai e meus irmãos são os que fazem a vontade do meu pai que está no céu. Mas nós vamos aos nossos pequenos e grandes milagres. Essa é a nossa reflexão de hoje. Falando em reflexão, eu tenho recebido, voltei a receber, a Rose lá de Palmas, uma missionária que está lá, que ela está sempre mandando reflexão. E eu quero logo de início mandar aquele abraço de aquela região tão triste, tão perigosa, tão desconfortável em termos para o missionário. Missionário é aquele que cai naquele campo, aquele lugar deserto, aquele lugar que quase não passa carro, não passa naquela região. São pessoas carentes que precisam de ajuda. São pessoas que precisam daquele calor humano. Faz parte da família de Deus, então vamos lá fazer um trabalho. Mas nossos pequenos e grandes milagres é a reflexão de hoje. E nós podemos encontrar em Salmo 77,14. Salmo 77,14 esclarece bem. Assim, tu és Deus, tu és o Deus que realiza milagres. Mostra o teu poder entre os povos. Com certeza, quem está fazendo essa exigência, tu és Deus. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostra o teu poder entre os povos. O salmista Davi, como nós temos falado sobre ele, nós estamos terminando o semestre, né? Falando sobre o salmista Davi, vem para nós uma reflexão. Como assim? Nossa rotina intensa, com tudo que nos cerca, nos deixa tão ocupados que não conseguimos mais olhar ao nosso redor e perceber o cuidado do nosso Criador para com as nossas vidas, e nem mesmo os pequenos e grandes milagres que ele realiza em nossas histórias.
cotidiano ou diariamente. Desde a simplicidade da chuva, que cai a resolução de problemas aparentemente insolúveis. O maior milagre que Deus fez por nós foi ter entrado na história na pessoa de Jesus Cristo. Note bem, o maior milagre que Deus fez por nós foi ter entrado na história na pessoa de Jesus Cristo. Nós não reconhecemos essas coisas. Nós usamos o dia a dia nosso sem reconhecermos que de início do nosso centro, da nossa vida material, espiritual, física, nós somos governados através de Jesus Cristo. Poderia dizer assim: sem Ele nada seríamos, e com Ele nós podemos ser tudo. Porque nós podemos dizer: tudo posso naquele que me fortalece. E quem é que me fortalece? Espírito Santo de Deus, através de Jesus Cristo. Aquele que milagroso que trouxe para nós, aceitou trazer para nós a paz, a salvação, expediente. E nós muitas das vezes não reconhecemos. O maior milagre que Deus fez por nós foi ter entrado na história da pessoa de Jesus Cristo. E pagado o preço pelos nossos erros e falhas. Ainda Deus não fizesse mais nada por nenhum de nós, isso já seria motivo, um grande motivo, mais do que suficiente para ficarmos alegres e adorá-lo. Ainda, se Deus não fizesse mais nada por nenhum de nós, isso já seria motivo, amigo internauta. Reflita bem devagarzinho, que eu estou falando bem devagarzinho para você entender com bastante oportunidade. Ainda, se Deus não fizesse mais nada por nenhum de nós, isso já seria motivo mais do que suficiente para ficarmos alegres e adorá-lo. Porém, assim como um pai que ama muito seus filhos, nos dá pequenos mimos, carinho, mimos, carinhos, atenção, aceitação das falhas, compreensão da época, dia após dia, mostrando quanto Ele é poderoso e amoroso para conosco. E por isso, amado internauta, nós estamos aqui. Estamos aqui já há 7 anos, porque a nossa mensagem que nós liberamos para milhares de internautas, com certeza alguns aproveitam. Como diz a Bíblia, mais vale uma alma que o mundo inteiro. Mais vale uma alma que o mundo inteiro. Então nós falamos para várias pessoas, várias culturas,
Mas essa palavra que Deus refere na Bíblia: mais vale uma alma que o mundo inteiro. Alguém entrou em contato comigo aqui, e eu vou dar atenção. Pastor Samuel Figueiredo, Igreja Batista Rondinópolis, né? Rondinópolis. Mas também tem uns bonitinhos aqui, amigo. Andréia Balbino. Não sei. Primeiro eu leio, depois fico sabendo o que foi e falou. Primeiro eu falo assim: só gravar a tarde torta. Não tem problema. Nós damos a liberdade de todos os nossos internautas mandar a sua opinião. Mas a Andréia está falando assim, Balbino: parabéns pelo programa. André, eu fico feliz e emocionado em saber quantas pessoas, ou de cada uma que entra em contato conosco, nós sabemos que tem 1000 assistindo a programação. Né? Esse é o golpe que nós já temos. A Maurício Domingos, meu amigo, parceiro de São Paulo, né? Me ajudou daqui a pouquinho, nós vamos mostrar o trabalho de São Paulo. Espero que o Robson vá liberar daqui a pouquinho. Eu vou pedir para liberar, porque nós já estamos mandando, já está nas grades viajando por aí, não é isso? Mas nós vamos reforçar essa maravilha de participação do Amaury Domingos, lá de Mauá, São Paulo. Mas ele foi a capital, Estação da Luz, na Marcha para Jesus. Cada um recebeu a marcha da forma que quis. Alguém falou para mim: ah, atos políticos, não sei. É atos aparecer, não sei. Eu sei que na Bíblia diz assim: Jesus, importe que fale o meu nome, da sua forma, de outra forma, da direita, de outra, da esquerda. O importante é que publique o meu nome. E tem um jogo que diz assim, que é um versículo. Marcos diz: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Porque a parte de Jesus ele fez entregar a sua vida, aceitar, derramar o sangue por nós. Nós agora precisamos de aceitar ele, amigo internauta. Mas aqui também diz assim, a Mauri Domingo. Também vinha Denis Mineira, é isso? Denis Mineiro, Mineira, né? E Jacob Morges. Ó, Estados Unidos, aula Mr. Grant. É, lá fora dos Estados Unidos, né? Hã? Holanda. Ah, lá na Holanda. É a Holanda, Jacob Morges. A Mr. Grant, pela ferramenta, né? Meus amigos, daqui a pouquinho, Mauri. Muito obrigado, Mauri. Também tem aqui a... Tem aqui mais... Ah, vou ler, hein? A equipe da C4 TV, com um imenso pesar, informamos o falecimento do pastor Fábio Lima, hoje às 11h30. Seria no final, sim. Ele já foi, coitado, de nós que perdemos esse grande homem, esse grande valor, transmitiu mensagem para várias culturas através da C4 TV Web, foi parceiro aqui na C4 TV Web. Mas já que chegou esse bilhete aqui, vamos passar às 15 horas de domingo no cemitério de Nova Iguaçu. Descanse em paz, amigo. Descanse em paz, com certeza. Os familiares, tomara que valorizaram ele em vida, né? Valorizar em vida. Poucos dias eu estava falando para alguém. Eu procuro todo dia fazer mais um pouquinho. Ontem era 2 horas da manhã, 3 horas, eu estava em contato aqui com o Luiz, com o Robson, mandando matéria para o povo. Às vezes até esquecer os mais íntimos, tem aqueles mais distantes. Mas a empolgação estava ali muito frio. E eu falei: bom, vou fazer igual o pessoal lá na Antártica, né?
aproveita o frio e vai trabalhar na internet, não é isso? O povo que mais trabalha, o povo que passa 3 graus abaixo de zero, né? E usando a internet, porque muitas das vezes durante o dia é muita movimentação que não dá para você em trânsito e passando. E as pessoas entram em contato com a gente, eu sou até cobrado pela emissora, né? Você não responde os internautas, realmente eu não tenho muito dom para isto, mas é compromisso e respeito, né? Mas eu quero dizer a você que mais tempo para a família nós precisamos de dar. E nós queremos mostrar aquele trabalho da Primeira Batista Nova Iguaçu. Foi feito um trabalho, um serviço de missões, uma arrecadação, e foi um grande evento durante o dia de 9 até as 19 horas. Eu saí daqui no programa de sábado passado, ainda passei lá na quadra de esporte da Primeira Igreja Batista de Nova Iguaçu. E o povo ainda estava lá, ainda consegui comer ou comprar algum docinho, alguma coisinha, para ajudar nesse trabalho missionário internacional. A preocupação dessa igreja, que é uma das mais colaboradoras com missões, tanto nacional quanto internacional, quanto mundial, né? E aquela grande equipe, muito empolgada, mandamos algumas matérias, não foi? Chegou aqui algumas matérias. Se vocês puderem exibir, é bom, não é, Robson? É um trabalho que nós podemos estar aqui, amados, no nosso conforto, apesar dos problemas que estão acontecendo no Brasil, falta de respeito, falta de amor, falta de consideração geral, falta de tempo para alguns que trabalham, não é? Falta de expediente para aqueles que dependem de alguém levar eles, desacomodados. Mas o nosso país é um país rico e de paz. Várias áreas de inteligência representam o mundo. Várias áreas. Você vê na área de esporte, né? Várias áreas de esporte. Vários missionários brasileiros estão espalhados no mundo afora. Homens e mulheres. Hã? Pessoas que se oferecem para viajar, igual a Tarsila lá na África, viajando 5 dias para chegar na África, de avião. É longe lá para dentro. Assim como a Débora, os familiares dela, seu esposo. Um país bom. Distribui as sementes pelo mundo afora. E nós não vamos, se nós não podemos irmos, né? Nós mandamos a nossa oferta. Eu me encorajo em ajudar dentro do possível também, meu envelopinho. Eu ando meu envelopinho para mandar minha oferta. Você deixar a minha casa em falta. Não faça isso. Primeiro, a família. E por falar em família, nós podemos dizer assim para você: mais tempo para a família. Esse tempo que nós queremos dizer é com dinheiro, é com atenção, é com conforto, é uma forma geral que você pode fazer com a sua família. Podemos liberar alguma coisa aí daquela matéria? Você vai liberar São Paulo ou vai liberar Rio? Rio, você cantando ontem. Samuel cantando? Alguém tá pedindo? Qual a música que vocês querem aí? Já tá, já o vídeo tá pronto, já vai entrar. Qual é a música? Você cantando ontem lá na Primeira Igreja. Sim, manda!
Jesus tocou no meu coração várias vezes. Eu aceitei uma vez. Estou até aqui. Já há mais de 50 anos ele tocou no meu coração. Antes era uma forma de vida totalmente desequilibrada, totalmente desinteressada com amanhã, com o próximo, com a família. Pra mim era um pedaço de isopor que o vento mandava pra onde quisesse, ou uma folha seca caída do chão. Eu tive várias experiências antes e várias experiências depois, até hoje, com boas experiências e bons resultados. E antes, eu precisei de sair a 2.000 quilômetros, a 30 horas de viagem, para receber-se uma reciclagem. Pensava que a vida era só aquele pouquinho de tempo que eu estava vivendo. Não lembrava de futuro. Não tinha expectativa nenhuma de vida de futuro. Vi os outros viajando, bonito, bem arrumado, carro, tal. Para mim qualquer bicicleta velha representava coisa. Hoje eu reconheço o passado que eu sofria, que eu não vivia, vegetava. E você, como é que está vivendo? Também está assim, conformado com qualquer coisa? E a família? Você sente que tem pouco tempo para a família? Seus filhos estão crescendo e você não consegue acompanhar o desenvolvimento deles? Se esse é o seu sentimento, você não está sozinho. Uma pesquisa brasileira constatou que mais da metade dos pais carrega consigo
essa insatisfação? Afirmando essa insatisfação. Na realidade, cerca de 70% dos brasileiros gostariam de dedicar mais tempo para passear com a família e ter momentos juntos, mesmo que isso significasse menos dinheiro no bolso. Entretanto, muitos sentem que essa realidade parece estar distante. Parece estar distante essa realidade. Tão distante quanto a aposentadoria, que ao chegar pode encontrar os filhos crescidos e um casamento desfeito. Realidade, amados, está tão distante quanto a aposentadoria, que ao chegar pode encontrar os filhos crescidos e um casamento desfeito. Para as mulheres que precisam equilibrar a vida profissional fora de casa e grande parte da responsabilidade doméstica, a pressão chega perto do insuportável. Assim tem se tornado muito comum encontrar mulheres que se sentem duplamente em falta com profissionalismo. Ou como profissional, ou como profissionais, e como mães também. Caro amigo internauta, alguns argumentam que o mais importante em relação à família é dedicar tempo de qualidade. Embora essa solução seja parcialmente verdadeira, é incompleta. O tempo é um dos maiores bens concedidos a cada pessoa. E a nossa maneira de usá-lo demonstra o que realmente importa para nós. Pensar somente na qualidade do tempo para a família é mais ou menos como visitar um restaurante requintado, com pratos refinadíssimos, mas com porções tão pequenas que não saciam a fome nem mesmo fornecem nutrição suficiente para o nosso organismo. Assim como o seu corpo requer certa quantidade de alimentos de boa qualidade, sua família também precisa de tempo de qualidade e na quantidade adequada. Mais tempo para a família, amigo. Mais tempo para a família. Jesus é o dono do milagre, Jesus é o dono da razão, Jesus é o pão da vida. Tu és o Deus que realiza milagres, mostra o teu poder entre os povos. Ali em Salmo 77, versículo 14, você vê que trabalha junto. Tem muitas coisas boas e bonitas para nós. Mostrarmos a nossa família, mesmo com pouco dinheiro. Tem coisas a respeito do teu bairro, da tua região. Uma simples praça, que para você não é simples, mas para quem fica em casa, que não sai de casa, doméstica, filhos criaram colégio, casa, hoje tem televisão, né? Tem alguns joguinhos e tal. Seria bom que fosse com esses joguinhos edificadores, mas
aquele passeio, aquela caminhada com aqueles filhos de 10, 12 anos. Para os 14 pode você chamar ele e não ir mais. Já está acontecendo casos assim, amigo internauta. Ensine o menino no caminho em que deve andar. Ensine o menino. Não está dizendo se do jovem, não. O garoto com 12 anos hoje já é um jovem. Grave essa notificação. Mais tempo para a família. Uma das principais, ou a principal coisa, a primeira montagem que Deus fez, depois que fez o mundo, com tudo que nele há, foi a família. Foi a família. Vamos continuar seguindo esses princípios, esses exemplos, essa tabela, essa dica. Eu falo assim porque eu estou falando para várias culturas, né? Tem coisa que é no Mato Grosso, é de uma forma piar. No Rio de Janeiro, falar piar, não dá mais ninguém saltar, não. Em Mato Grosso, é piar. Eu estive numa região do Mato Grosso nos anos 70, que eu pisei naquela terra. Perua, aqui é uma perua, uma garota que não quer ter um comportamento normal. Lá em Mato Grosso era uma Kombi. Essa perua é tua. E você chega a se adequar com a cultura da região. Não adianta falar que é o contrário, que você está errado. Também uma época de eleição, alguém perto de mim, que também não era de Mato Grosso, foi dar opinião no candidato. Alguém falou, não foi comigo não, não é, não estou nas altas horas não, não foi comigo não. Você não tem nem que falar nada, que você não é daqui. Questão da cultura da região. O que era? Não, ele não era mesmo, né? Ela, né? Foi até o sexo feminino. Então, gente, nós precisamos de adequar com a situação, com a região, com a cultura, e viver independente de qualquer coisa, de quaisquer coisa, nós precisamos de viver a família. E precisamos fazer parte da família de Deus com a nossa família biológica. Vamos fazer parte da família de Deus. Aonde quer que você esteja, você está com seus menininhos, tão de dificuldade no Brasil e no mundo. Mas tem gente que não tem um filho, tem um cachorrinho. E distrai aquele cachorrinho de ser teste ali. Com as coreografias que aquele cachorrinho, que aquele gatinho faz. E que teu filho deve levar no caminho que deve andar, para quando crescer, não se vergonhar dele. Independente de finanças, independente de qualquer coisa. Vamos aproveitar as oportunidades que nós temos. Podemos ver os nossos comerciais? Vamos aos nossos comerciais. Daqui a pouquinho nós estamos de volta. Linguagem das taperas, isso não pode acontecer. Eu estou mandando isso direto para o secretário de obras, juntamente com a cidade, estou mandando dentro. Estamos em dificuldade de água, perdemos água lá, perdemos água aqui, e o desconforto para os moradores do posto 13 de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro.
mais uma vez aqui no evento da primeira Igreja Batista em Nova Iguaçu. Estou aqui com o pastor Francisco, pastor auxiliar da igreja. Vamos nessa questão de minha mãe, que está para chegar. E quero dizer a você, povo, que a primeira Igreja Batista do Brasil trabalha lá fora e aqui dentro. Muito mais. Hoje, com o trabalho de missões internacionais, missões mundiais. E por isso eu estou registrando já, para daqui a pouquinho passar na programação Espaço Gosto com Samuel Gonçalves. Pode o mundo ver Cristo através da primeira de Nova Iguaçu com o pastor Francisco Gomes. Pastor Francisco, quer falar uma coisinha com respeito dessa linda e as outras também? Graças a Deus, queridos irmãos e amados do mundo da C4 Rio Web. É com grande alegria que a primeira Igreja Batista Nova Iguaçu está realizando mais uma festa missionária através do trabalho das Juntas Missões Mundiais. Nós temos a preocupação de levar Cristo aos países. Para isso, essa festa visa angariar os fundos para podermos enviar para os nossos queridos missionários. Você que está aí pode participar ainda, ainda há tempo de vir até às 20 horas desse sábado. A nossa alegria é que você esteja conosco também, participando dos cultos, domingo pela manhã e domingo à noite, aqui na primeira Igreja Batista Nova Iguaçu. Deus abençoe a todos, irmãos da C4 Rio Web. Você mesmo, tá sem grana? A Iguaçu Crédito já resolve o seu problema. Você é aposentado pensionista do INSS e Forças Armadas Servidores Públicos. Ligue já. Zap 97279-7052. 97279-7052. Agende com Cláudia Dias. Iguaçu Crédito já. Rua Dr. Luiz Guimarães, 164, loja 04, Centro, Nova Iguaçu. Iguaçu Crédito já. SOS Comunidade. Aqui você tem vez e voz. Se aconteceu no seu bairro, na sua cidade, fatos verídicos que chamem a atenção das autoridades. Elogios, agradecimentos, reclamações. SOS Comunidade. Mande seu vídeo via zap 2199-134-8861. Diariamente nas redes sociais da programação da C4 TV Web. .tv SOS Comunidade. SOS Comunidade. Aqui você tem vez e voz. Se aconteceu no seu bairro, na sua cidade, fatos verídicos que chamem a atenção das autoridades. Elogios, agradecimentos, reclamações. SOS Comunidade. Onde seu filho. Sião, cidade amparada. Eis aí, Sião. Em ti se ouvirão sons de musicais. Olá pessoal, aqui é Alessandra Furtado. No dia 6 de julho, primeiro sábado de julho, eu vou estar presente na E4 TV Web, no programa Espaço Gospel com Samuel Gonçalves. Você é o meu convidado. Vou falar um pouco da minha trajetória. Aguardo você. Graças e paz. Bom dia, meus amigos. Estou aqui com meu amigo Samuel Gonçalves. Nós estamos aqui com o grupo da Adventista de Nova Iguaçu. Esperamos vocês aqui hoje, de 10 às 3 da tarde. Dá uma passadinha aqui, vem curtir nossos eventos. A gente tem um monte de coisa, tenda dos gravadores. Meu amigo Samuel vai falar com vocês. É isso aí, povo. Estamos na Praça Rui Barbosa, junto com a equipe de evangelista, como nós vamos desenvolver, na Praça Rui Barbosa, com esse grande evento. Sou da C4 TV Web, do Espaço Gospel. De todos os sábados, 17 horas. E, portanto, para mim, foi lindo ver esse grande evento, um grande sucesso. Aqui, o nosso amigo Luiz, é isso? Luiz. Estamos aqui juntos, aqui. E daqui a pouquinho, às 17 horas, nós já estamos mandando esse trabalho para a C4 TV Web, para transmitir essa chamada hoje. A partir das 17 horas, estamos mostrando para 36 países, pelo menos. Espaço Gospel, completando 7 anos, agora neste mês. Júlio, e portanto nós estamos no ar para mostrar boas novidades, boas coisas do Evangelho de Deus. Pode o mundo ver Cristo através desse povo da Igreja Adventista. E também a criatura do Novo Tempo, né? Que é passa aí. Na televisão. Conta nossa página no YouTube, no Facebook, assista Novo Tempo. Nós estamos com vocês. Nós temos o Evangelho. Vamos todos nós.
empolgar. Por quê? Os tempos estão difíceis, mas nós estamos vivos para levar a nossa bandeira. Parabéns vocês da Igreja Adventista. Que lindo grupo da Igreja Adventista. Olha o pessoal. Que diferença para outros, dando diferença. Parabéns, pô. Parabéns mesmo, pelo grande evento. Bom dia, meus amigos. No espaço da cultura da Igreja Batista do Novo Sul, junto com a Ingrid. Ingrid é uma professora de arte. Qual é o nome disso, irmão? Professora de maquiagem. A gente está fazendo uma aula de automaquiagem, higienizando o rosto, né? E todas as pessoas que vierem hoje, elas vão aprender a se maquiar na prática. É exatamente assim que a gente vai fazer. Eu vou sentar junto com as pessoas, a gente vai fazer. E o objetivo é você sair daqui sabendo o que você tem que fazer em casa. Então, hoje a aula é inteiramente prática. Ela está dando uma aula básica hoje, uma demonstração, não é isso? Isso. Do trabalho que ela faz na profissão, da especialidade dela. Então, essas meninas que estão aqui, tem mais uma aqui, essa aí, estão fazendo uma demonstração, aceitando a demonstração para mostrar ao mundo que, por estado de missões mundiais, nós trabalhamos na área eclesiástica, né? Na área social, na área esportiva e na autoestima. Então, você, ao estar na parte do mundo, que está apreciando a nossa programação, nosso trabalho, esse evento de hoje pela primeira Igreja Batista do Sul, com muita comida, muita música, também a estima, a maquiagem, hoje em dia é o mundo da modernização, né? Tudo isso, até os olhos estão se maquiando, estão se lapidando, né? Então, aí eles têm essa dedicação. Mas ela está importante que ele está fazendo isso. Ela está fazendo isso simplesmente 0%, né? Na nossa cultura, na nossa linguagem, está o nome de 0%. Isso em prol do reino de Deus. É autenticar, está pregando o evangelho. Pode o mundo ver Cristo hoje através da Ingrid, que está dando essa dedicação em prol de missões mundiais. Essa igreja é a igreja de missões, é uma igreja que dedica a vida dela para as pessoas. E para esse departamento tem este departamento. E agora eu estou agradecendo aí pela oportunidade da Luciana registrar este dia e essa matéria. Muito obrigado. Eu sou Samuel Gonçalves, da C4 TV Web. Pode o mundo ver Cristo em ti, o espaço gospel. E você, hoje, dia 15, é isso? Dia 15, nós estamos o dia todo, das 9 horas até as 20, dando demonstrações que nós temos feito em prol do mundo. Pode o mundo ver Cristo através da Ingrid? Pode o mundo ver Cristo através do Alan? É que está fazendo essa imagem, é o responsável por essa imagem. Obrigado, Samuel Gonçalves, pela Secretaria Web, com espaço lógico. Daqui a pouquinho, nós estamos passando para vocês. Esse é mais um trabalho. Estamos aqui, estou com o amigo Jorge aqui, nesse grande evento da PIB de Nova Iguaçu, Missões Mundiais. E agora eu quero mostrar a você, amigo internal, pelo programa Espaço Gospel, pode mostrar esse sentido. Estava apenas começando. O trabalho está começando agora e está indo até 20 horas, não é isso, Jorge? O que você diz com respeito a esse trabalho, Jorge? É um trabalho de grande evento, de grande elenco espiritual, não é isso? A responsabilidade como servos de Deus, a responsabilidade de fazer as missões. Nós não podemos ir, mas podemos sustentar quem está lá. Então hoje nós, igreja, primeira e última pessoa, queremos sustentar os nossos missionários que estão lá, aonde os povos não foram ainda alcançados. Nós estamos aqui no Brasil, preocupados com outros países, né? A PIB não gostou através do pastor de Galo aí, é a igreja no Brasil que mais contribui com missões, tanto nacionais como mundiais, hein, Jorge? Isso, nosso alvo de 150 mil reais. Estamos aqui, estou com o amigo Jorge aqui, nesse grande evento da PIB de Nova Iguaçu, Missões Mundiais. E
E agora eu quero mostrar a você, amigo internal, pelo programa Espaço Gosta, pode mostrar esse sentido. Estão apenas começando. O trabalho está começando agora e está indo até 20 horas, não é isso, João? Isso, Alexandre. Obrigado, Alexandre. Apresentando os taxistas de Nova Iguaçu. Desde que encontrei a Cristo, nós estamos aqui no momento conversando com a Giovanni, família Sater.
pais da Giovanni, o pai e o filho, coincide fazer aniversário hoje. E tem aquele bolo. Tem aquele bolo ali na mesa. Ai, que lindo bolo tá aparecendo aí. Tá aparecendo na tela. Ainda não, joga mais um pouquinho. Lindo bolo do aniversário da do João Sáter, pai da Giovanni Sáter e do seu filho Thales, lá na mata, onde está a 11 graus. Olha lá, que lindo bolo. Um bolo com amor. Ela saiu do Rio de Janeiro para ir lá fazer um bolo com o pai dela. Exemplo. É um exemplo de amor, de carinho, de acompanhamento. Ela se preocupa muito com os pais. Viajou 7 horas ontem e tá lá, tá entrando em contato conosco. Parabéns, parabéns, João Sáter e Thales Sáter. Esses estão fazendo aniversário hoje. Assim como também nós passamos o agradecimento para o Ronaldo Turra. Nós fizemos uma homenagem ao Ronaldo Turra, em nome da C4 TV Web. Não sei se o Robson vai passar para vocês também, mas se ele não passar agora, quando eu estou falando, ele vai passar a qualquer momento. O Ronaldo Turra foi em festa do Arraiá. E nós, no dia 20, feriado, conforme nós mostramos a vocês, que nós trabalhamos em prol. Nós trabalhamos em prol do povo. Nossa dedicação, não medimos sacrifício, assim como fizemos aquela reportagem de São Paulo, fizemos também do Turra, fizemos, registramos, está por aí falando. Gente, esse é o nosso ministério. Pode o mundo ver Cristo através dessas coisas, através de homenagearmos as pessoas, através do sentimento. Também o pastor Lude, José Lude, dia 21, né? Ele completou o aniversário também. Pessoas alunos da Igreja Batista de Castelândia, Mato Grosso do Sul. Eu falo sempre em Castelândia, porque eu estou sempre ali ajudando aquele povo. E aproveito para mandar aquele abraço para toda aquela família de Castelândia, Mato Grosso do Sul. E toda a família do pastor José Lude, pastor da Igreja Batista de Castelândia. Quero dizer a você, amigo internauta, que nós estamos felizes. Daqui a pouquinho tem o programa do Ivaí, Encontro dos Amigos do Ivaí. Nós daqui a pouquinho estamos recebendo o Ivaí aqui na nossa programação, com várias atrações. Mas queremos dizer que nós passamos esses dias propagando os eventos na Igreja PIB de Missões Mundiais. O evento está começando ali na UNIG, Faculdade de Nova Iguaçu, pela liderança do pastor Wilson Lima, presidente da FECAP, também homenageando o Nivaldo, né? Em memória, né? Perdeu um soldado, né? Tá também a solidariedade. Nós queremos dizer que aqui tem parabéns, você é sempre elegante. Então, isso é mais acomodado, o Luiz. É da agora, né? Celeste Dutra, São Paulo, parabéns a você, obrigado. Carmen Lúcia, do Rancho Novo, Nova Iguaçu. Itajaci Mendes, Matheus Freitas, Verônica Silva, Paulo Sousa Rabelo, Francisco Gomes, está sempre conosco. O Ivaí já chegou aqui, já estão chegando, já chegou. Amigos internautas, nós estamos quase a terminar a nossa programação, porque nós estamos querendo chegar até ali, mas nós temos a comunicar a você a solidariedade do nosso amigo jornalista Dalmo Cursi, lá de Castelândia também. Menino jovem com 50 anos, sofreu fácil e foi embora. Foi embora.
que o dele está sendo hoje. Jovem, jornalista, jornal de Cacilândia. Conhece esse jornal há 40 anos, pelo menos. É um amigo, sempre a gente, ao chegar em Cacilândia, estava com a família do Orlando, pastor Orlando Cruz. Nós estamos mandando um abraço para a família, para os familiares. Momentos de muito sentimento. Assim como os familiares do pastor Fábio, né? Foi um apresentador de programa aqui, na Secoa TV Web. Estava ausente por 4 meses. Deve ir a óbito. Internou na quinta-feira e morreu hoje às 11 horas da manhã. Estamos encerrando nossa programação, mas precisamos de falar da morte porque é a compreensão da vida. É lamentável, mas nós temos que entregar ao povo, que é nosso amigo, solidariedade. Nós agradecidos somos pelo dia de hoje. Vamos convidar o pastor. Vai estar com o convidado. Aí, né? Vai. Jaziel Barbosa? Está chegando aí, Jaziel? Jaziel Barbosa é o que mora em Miguel Couto, né? Parente da família. Família Hélio de Souza Silva. Muito conhecido nosso, Jaziel Barbosa. Dos maiores compositores, ou dos mais antigos compositores na área evangélica. Por isso nós estamos felizes. Mas nós vamos pedir o Ivair que encerre a nossa oração, orando, participando, entregando a situação da nossa cidade. Esteja ali com aquele pastor Anderson lá. Oi? Amado, querido irmão, pastor Capitão Samuel Barbosa. Salve, Gonçalves. Salve, Gonçalves. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Estamos alegres porque o Senhor tem nos conduzido, sabe, meu querido, amado capelão. Hoje é festa lá, né? É festa. Meu amigo Wilson. Wilson é meu amigo, meu irmão. Compromisso. É. Eu louvo a Deus por tudo, porque é a oportunidade que nós estamos tendo. C4 TV Web, rede de TV que nos faz muito bem. O glória. Daqui a pouco começa o programa, encontro dos amigos. Hoje comigo, Jadiel Barbosa, meu amigo ministro em graça, meu amigo Luiz. Eu louvo a Deus porque assim o Senhor tem nos conduzido, tem nos permitido, né, falar das maravilhas dele. A alegria do Senhor é a nossa força. A gente se esforça, a gente se empenha e Deus se alegra por isso, não é isso? A alegria do Senhor é a nossa força. A força que nós empregamos para fazer o melhor alegra muito a Deus. Amém? Pai querido, Pai amado, te glorifico, te louvo. Pai querido, dos frutos dos meus lábios, Senhor Deus, dos nossos lábios, que procede para que nós possamos glorificar o teu nome e declarar que tu és o nosso Deus, aquele que vive e reina para todos sempre e vive em nós. Obrigado por tudo, pelo programa, pela vida do meu irmão, Pai querido, dos meus irmãos, meu amigo ministro, Senhor Deus, Samuel Gonçalves, toda a equipe da C4. Nós queremos, Senhor Deus, dar graça ao Senhor por todos os benefícios, por todas as bênçãos, que tu és aquele que provê, Pai, e tem nos conduzido, e nós somos gratos, Pai, pelas bênçãos, que o Senhor possa levá-lo agora para onde quer que ele for, que ele seja ali uma coluna, um instrumento, luz, Pai querido, para todos aqueles que rodearem. E assim sendo, nós declaramos pela tua palavra as bênçãos sobre cada um, porque está escrito, nós somos abençoados, nós não vamos ser abençoados, nós somos abençoados e recebemos pela fé, que com a boca nós falamos e cremos pela palavra que está sendo lida e falada, Senhor. Obrigado por tudo, eu te louvo e engrandeço o teu santo e precioso nome, que é o nome que é sobre todos os nomes. Obrigado, Senhor. Amém. Obrigado, Deus, pela oportunidade do Vair conosco. Nós queremos dizer a você, internautas, estamos indo embora. E voltaremos no próximo sábado às 17 horas. Pode o mundo ver Cristo em ti.
pode muito ver Cristo nessas centenas de internautas lá, que estão nos acompanhando neste momento. O mundo vendo Cristo através da Marcha para Jesus, ali no dia 20, feriado, milhares de pessoas ali. Muito obrigado a Mauri, nosso parceiro, a Mauri Domingos, nosso parceiro que registrou para nós em tempo real, ao vivo, aquele grande evento. Muito obrigado, amigos, internautas, que têm acompanhado a nossa programação. Parabéns mais uma vez, família Sáter, aí em Minas. Parabéns também, pastor José Lúcio, da Igreja Batista Cacilândia. Parabéns a todos os amigos que têm tido a oportunidade de assistir a nossa programação. C4 TV Web, programa Espaço Gospel com Samuel Gonçalves todos os sábados às 17 horas. Até o próximo sábado, se Deus quiser. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado, Robson. Paulo César Rabelo. Muito obrigado pela técnica, pelo acompanhamento, pela assessoria. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Meu sentimento àqueles familiares que perderam os seus entes queridos. Até o próximo sábado, se Deus quiser. Aqui é Samuel Gonçalves com o programa Espaço Gospel, de todos os sábados a partir das 17 horas. Esse programa vai até às 18h30. Já há 7 anos no ar, pode o mundo ver Cristo em ti, pela c4tvweb.tv. Conforme vocês estão vendo aí, temos viajado em várias cidades, em vários estados. E você pode aguardar que nós estamos para apresentar a você muito mais novidades. Aproveito para dizer a você que tem vontade de vir aqui, não sei porquê, se inscreva 99008-3228. Esse é o nosso zap, 021-99008-3228. Estamos contando contigo. Pode vir. Nós estamos se apresentando ao mundo. Já temos apresentado muitas pessoas. É o nosso trabalho, porque trabalhamos diferente.